A gente tá indo no churrasco em condomínio rural. Hoje é sábado. Agora me diga como é que a gente vai beber e voltar dirigindo. Não vamos, né? Levou o quarto. Piorinho motorhome. Pompando o acidente, ó. Estamos quase chegando, gente. É pertinho de Natal, no município de Macaíba. Meu irmão alugou uma casa. Três meninos pra botar pra divertir. Uma casinha com piscina. E muito bacana o condomínio. Comprou a gente, tá indo. Estrada perigosa, nunca terminam. Olha aí, viu o carro? Se a pessoa perder a entrada, meu amigo, tá lascado, viu? É aqui, Fazenda Real 1 e 2. Welcome to the jungle. Visitante de serviço. Saracura e cheirosinho pastando. Lindo, né? Lagoinha Parnega Verde. Vamos ver se a gente pega um peixinho. Doida pra pescar, ninguém me traz. Vamos aqui. Vamos aqui sonhar, porque sonhar, sonhar é livre, né? Ixi, que é cocô. Cocô de ave. Eita, olha, nega. Tomando uma gela, fumando um veneninho aqui. Tu não pesca de madrugada aqui? É, oxe. A noite todinha, só vou dormir de 4 da manhã quando pegar o primeiro peixe. Pode pescar aqui, macho? Pode. É mesmo? E ali, aquele barreirinho? Pode. Quer que pegue aí? Tio Miguel! Pode entrar aí, olá, de olá. Lado. Tem o tucunaré. Oi, Nel! Oi, Melu! Oi, Rafinha! Oi, Dona Graça! Eu sou caroneiro! Que cercado de andar é esse? Aquela pissarrada não dá pra andar. Aquela pissarrada ali não dá pra andar. É aqui, puxando cabeça do mago velho. Esse aqui é meu irmão, esse aqui é o mago velho. Luca! É, seu João, é acostumado, mas tem 80 anos, né, meu amigo? Se levar uma queda, lascou-se. Traga ele pra cá, vá segurando. Vá do lado, batendo pareia. Que cavalo lindo da peste, meu amigo. Todos os dois. Ai, meu Deus, o pai entrou no negócio de comparando o cavalo. Aí é... Não, Dulce, se ele se garantiu, aqui é grama. Sim, mãe. Fosse aquela pissarrada. Daiane, chama aí, mãinha, chame. Que os cavalos aqui são lindos demais, cara. Até a aguinha que tá feia, mojada, é bonita. Cai não, Dulce. Seu pai não cai não. Não cai não. Acostumado. Mel, olha o vovô, Mel. Mas tá à vontade, gramado. Se for pra cair, ele se atraca no pescoço. Atraca não, amigo. Atraca, o cavalo não tá correndo. A única vez que você cai do cavalo, né, nem ele correndo, nem andando. É ele naquele trote velho safado. Pai, eu freio, pai. Você tá muito rápido. Vai descer? Vou descer, quer ir? Não, não quero não, mas vai demorar a volta. Mano. Gostou, pai? Demora a volta. Não, ele é manhoso, é preguiçoso. É preguiçosinho, né? Quer que eu puxe o suor dele? Não. Não, fica acostumado.
Vai descer pra cá? Pro outro lado? Vai descer. Foi pronto. Piso direito pra descer. A sela tem mais onde segurar, mas é bom demais. Mas às vezes você enrola, sabe? Rapaz, não enrola não, que a cia tá apertada. Pode descer. Enrola comigo, que sou gordo. Pode descer. Se quer ajuda? Quer ajuda? Tá seguro, tá seguro. Olha aí, papai. Costa a barriga. É isso. Desenrolado. Bota o cabrestinho aí. Só isso? Lindo estão os cavalos aqui. Aqui esse bicho tá bonito demais. Aquele outro ali. É um puxa. Olha aí. Todo dia tem esse rolé ou só no final de semana? É, mas final de semana. Às vezes na semana. É sempre aqui, né? É, porque naquela pissarrada não dá não. Ai, de Miguel, a subida aí dá. Já sobe só? Tem que só segurar na sela primeiro, porque se o cavalo afastar, você não cai. Eu tenho muito orgulho de quem come o cavalo aqui. Vai, Malu, vai, Malu. Ó, o cavalo aqui tem a cia e tem a barrigueira, doutor Du. Não rola, não. Como assim? O que tem a ver? O que é essa barrigueira? Segurança pra sela não rodar. Ah, é? Cavalão, olha o pescoço desse cavalo que vai forte. Eu tô vendo, ele caiu. E é o cavalo que eu gosto, é esse tipo de cavalo. Olha aí, o branquinho é o sonho de todo mundo, mas esse aqui é que é cavalo. Não vou não, que eu bebi demais. Tchau, Malu! Eu? Mas não vou mesmo! Chega, tia mãe! Chega, tia mãe! Amostrado seu sobrinho, tia mãe! E quem é o seu cavalo? É vovó, é? O cavalinho de Luca é vovó? Esse moleque bonito de vovó! Miguel, segura, Miguel! Tirando o sono e a cerveja, o resto tá morto. Eu tenho medo desse cavalo depois. Esse cavalinho não anda não, dona Lúcia. Esse aqui é valente demais. Esse aí eu botei pro mais valente andar nele. Tá andando cavalo aí de menino, de carroça. Baba. Bora, mano. Olha, botou o gordo, olha. Ele não quer andar, olha. O cavalo de Miguel ficou com preguiça. Miguel, esse Thiago, viu? Ah, eu disse a ele, ele é teimoso. Isso mesmo, né? Vem, Miguel. Não, eu bati nele com essa corinha, agora que ele não quer mesmo. Puxa! Não! Por que você desistiu? Porque os cavalos estão refugando, estão me avisando. Não, não precisa recair, gordo sem vergonha. Miguel, faz um branco! Vai, Mel, bate, sobe aí pra te Miguel bater uma canto, não tem Malu. Rapaz, os macacos estão tudo soltos. Os aventureiros. Olha,
Fogueira aqui é tradição, meu povo. Ei, eu só tiro foto de vaqueiro arrumado, vaqueiro desarrumado não tiro. Cadê essa cavada? Pega sua bota, vá. Não, mas ele é muito assim. Você bota por cima da calça, que aí ela... Ele não vai soltar fogos não, é? O que é que ele tá... Descalço com esses pés brancos. Vem cá, Alana e Luciano, vocês botam... Deve ser por isso que não dura a bateria do seu telefone. Vem cá, meu amor. Vem a garota na chuva. A melhor coisa de Natal é esse vento, cara. Não é? Aqui é município de Macaíba, a gente tá num alto, mas é esse vento maravilhoso. Olha o condomínio. Olha as emas. Tem muito, muito lote ainda pra construir. E o bom é isso. Já pegou, doutor Dudu. Ele acendeu com a isca de churrasco e um fluidozão de churrasco. E a madeira é o estaleiro com esse vento. Ela tá bem fofinha. É, embora não tenha aqueles gravetezinhos mais fininhos. Mas tu pega ligeirinha, tem carvão embaixo, né? Olha aí como pegou já. É uma parada rural urbana. Aí a pegada da gente é mais raiz, né, nega? Mas a gente também não se desfaz. Oi? Coisa linda. Mas a gente não se desfaz desses momentos não, porque nem todo mundo tem a oportunidade de vivenciar o campo como a gente está começando a vivenciar, né? A gente está vivenciando não é só o campo, é a mata. É. Olha a fogueira zona aí. Bom demais, gente. Essa varinha, você jogou fora, rapaz, não vai pescar nada. Oi. Aí, negada. A lagoinha que a gente tava não tava dando nada. Às vezes tem duas lagoinhas aqui, ó. Tudo artificial, tudo barreiro de pegar água de chuva, né? É, você vai puxar pro lado direito, tá? Vai. Ah, não tá vendo melhor. Aqui, é daí, pega uma pra cá. Roubado ligeiro demais. Ah, vem cá, não tá vendo melhor aqui. Hein? Eles. Epa, epa. Lembra, meu, que eu falei? É pra puxar pra direita, eu disse a ela. Você sobe pra direita. Lembra que também tem alguém pra frente. Não, vocês saem da direita, ela vai jogar pra direita agora. Vai puxar pra direita, meu. Do jeito que você puxou. Ó, oh, daí aquela varinha retrato que a gente viu lá. Eu vi, eu vou pegar uma dessa pra mim, tá doido? Barata demais, homem. Eu vi uma de R$35. A gente dentro dessa foi 30 e pouco. Não é? 30 e pouco. Essa daqui é de 2,70, a gente tem uma de 1,80. Meu, pescou um peixe! Tu tira, Miguel? Ah, o cantinho melhor pra criança. Tirei pra ela. Quer gritar? Pronto. Pronto, agora eu senti que ela tá. A física tá pra cá, né? É, né? Ó, eu dou uma giradinha pra cá.
e tira aqui, assim, como se estivesse tirando disso. De baixo pra cima. Uhum. Deu, isso, que ela... Ah, achei. Isso. Isso que ela vem. Solta, meu filho. É. Tem silêncio. Tem, olha. Toma. É que essa massinha de vocês vai passar um pouquinho mais durinha. Nada, tá funcionando. Pra pegar iniciante na pescaria. Tá pegando dela também, porque... Rouba, eles roubam. Peixão! Não, essa daqui pegou no outro canto. Pegou no olho dela. Foi? Ela veio olhar. Frigideira tá ali. Ai. Mostra pra tio Miguel, você tirando. Eu já peguei 10. Pega atrás, vá. Bota a mão toda. Estão num bingo vocês? É mais uma cartela, mais uma rodada. Às 5h30. 6 horas, né, Patrícia? Estão linda, sozinha. Bora. A mutuca. Mega pescaria.